16 horas 12 minutinhos, meu povo, chegando com mais um vídeo pro canal. Atenção, radar fixo, limite 110. Hoje, terça-feira, 20 de fevereiro de 2024. Tarde de terça-feira, chuvosa aqui na região de... Estamos próximo a Assis, pessoal, né? Salto Grande e Assis. Uma balancinha aqui, ó. Tá pesando. Tarde chuvosa aqui na SP-270, rodovia Raposo Tavares. Motocicleta 560, automóvel e comercial por eixo 1120. Bastante aqui, gente. Choveu bastante. Cândido Mota 16 km, Assis 18, Presidente Prudente 142 km. E nós vamos pegar mais chuva aí, pessoal.
estamos aí na SP-280, 270, aliás, né? É 270, é isso? Saída 428, Cândido Mota, Florínia e retorno a 500 metros. Passando aqui por Alexandria. Passando por Alexandria, KM431. SP-270, Raposo Tavares. Assis, 8 km, Maracaí, 40, Presidente Prudente, 132 km. Dezesseis horas,
36 minutos, pessoal. Estamos chegando em Assis. Palestina, Assis e retorno. Fórum Trabalhista, saída para a direita, saída 441. Platina, Assis e retorno. Chaporã, Marília e Assis, a 1 km, saída 444A.
próxima, mas não nessa, numa outra lá embaixo. Aqui é pra quem vai pra Chaporã e Marília. Frente, Tarumã, Londrina, Paraguaçu e Catá, próximas duas saídas. SP-333. Saída 405, Assis, Unesp e retorno.
atacadista. Posto do caramelo. Londrina, 125 km. Estreitamento de pista. Tarumã, 11 km. Florínia, 36. Londrina, 119 km. Horas 57 minutos. É.
uma vista lá embaixo, pessoal, perto das nuvens, ó. Tarumã, retorno a 500 metros. Deixando aí Tarumã também no retrovisor.
Xavier vindo de Toledo. Para chegar em Londrina, meu município, Tarumã e Florínia. É, meu povo, finalzinho de tarde, comecinho de noite. Bora encerrando esse vídeo por aqui. Daqui a pouquinho também a gente já vai estar encerrando o dia, né? Acredito que eu vou dormir ali em Sertanópolis, né? Sertanópolis.
ficar por ali e amanhã a gente dá continuidade. Certinho, pessoal? Um abraço, fui!